Então vamos lá, gente. Ah, falar sobre a plataforma do YouTube, ah, eu acredito que eles estão exigindo muito mais, né, gente? Ah, que é legal porque protege bastante coisas, ah, não pode entrar qualquer tipo de vídeo. Então, falar sobre a plataforma e a realidade sobre a plataforma, eu acredito que eles é um trabalho sério. E eles estão fazendo o máximo para evitar tipo de problema com criança, abuso de criança e essa coisa toda, né? Essa é a pergunta 2. Bora para a próxima. Bom, a terceira pergunta, gente, por que, que eu me tornei YouTube? Me tornei YouTube, ah, na época, acho que nem existia essa palavra ainda. Há 13 anos atrás, quando a gente montou esse... o meu canal. Foi mais para mostrar para mostrar para o mundo, né? um pouco do nosso dia a dia aqui de brasileiros fora do país. Nosso caso moramos aqui em Nova York, nos Estados Unidos, para mostrar um pouco do dia a dia aqui, mostrar o que, que rola aqui por detrás das câmeras, né? Atrás da televisão, que a televisão mostra uma coisa e a gente realmente a gente mostra a realidade. Na... Então é mais ou menos por aí. Vamos para a quarta pergunta. Bora. Quarta pergunta até fácil, gente. Como, como eu tive a primeira experiência com a câmera? Bom, eu trabalhei já com alguns músicos, já trabalhei na produção de, de alguns cantores, ah, inclusive até um é meu irmão, Mizó, do Mizó Mizó é uma dupla sertaneja aqui dos Estados Unidos. E, então, já, através disso, eu já trabalhei com, com outros músicos ah, americanos. Aí ah, já gravei bastante gente, então ah, eu sempre, tive, eu sempre tive, fui envolvido <laughs> com, com músico, com câmera, ah, trabalhar com vários profissionais, ah, sempre junto comigo, Assim, às vezes eu trabalhava com cinco, seis câmeras gravando com, com música que eu não posso falar o nome. Posso falar, mas eu não vou falar para não envolver, né? Mas então o a minha, a minha, meu movimento com câmera... Tem muito tempo, cara, e eu adoro isso, é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Nunca fui aqui assim de frente para a câmera, mas atrás dela <laughs> fiz muito trabalho. Muita coisa legal que tem por aí. Se eu for contar para vocês aqui, vai passar um, um tempão. Ah, só um pouquinho assim do que eu já fiz é, envolvendo câmeras, eu já viajei para... já fui para Los Angeles... A gente foi gravar em Los Angeles, The Doors é uma banda de Rock'n'Roll que na verdade agora sobrou do The Doors, uh, se eu não me engano agora só tem mais um cara, só o guitarrista. O resto da galera já, já morreu, né? E viajei também para Jazz Festival, um festival de Jazz em, na Jamaica, também com câmeras, né, me envolvendo câmeras de novo. Então, para mim trabalhar com a Câmara foi muito fácil, porque é uma coisa que eu gosto de fazer e tive a oportunidade de conhecer grandes músicos, conhecer Billy Ocean, conhecer um monte de gente através da Câmara. Então, a Câmara para mim é uma coisa que eu faço com prazer e tive a oportunidade de conhecer galera assim, incríveis, é, Derry Hall, trabalhei com Derry Hall. Uh, fizemos um trabalho para ele durante cinco anos. Uh, eu era assistente de produção do Ronaldo e foi um bom momento da minha vida. Então vamos para a quinta pergunta. Bom gente, a quinta pergunta é perguntando sobre uh, sobre o Brasil e sobre o país que eu moro. Bom. A expectativa que eu tenho para o Brasil é a visão, né? melhor dizendo, a visão sobre o Brasil é o seguinte: eu acho que o Brasil é um país lindo, maravilhoso. Tem muita gente boa, tem muita gente sofrida, tem muita gente que tem vontade, mas não consegue fazer porque a política ela ela atrapalha. Ela tem uns alguns ali dentro que segura. Tem muitas pessoas, tem muitos políticos que entram para com vontade realmente de ajudar e fazer mas quando chega ali dentro tem aquela bolinha ali que fica ali presa né aquela aquela bulha ali que não deixa as pessoas passarem né então eu acho que o Brasil tem tudo para ser um país de primeiro mundo só que não vai ser e é difícil porque quando você presta atenção que o jeitinho brasileiro que todo mundo vai ah, é o jeitinho brasileiro mas quando eu fui estudar o que era o jeitinho brasileiro eu tive uma decepção porque eles usam o jeitinho brasileiro é um jeitinho errado né é, não tô falando todo mundo tá gente eu tô falando alguns pessoal o jeitinho brasileiro o jeitinho brasileiro que as pessoas falam é, geralmente é pro lado negativo né a gente tem que mudar esse jeitinho brasileiro para ser positivo e falando sobre o país que eu moro eu moro nos Estados Unidos igual eu já falei nós moramos aqui em Nova York já Sou cidadão americano. Minha esposa também é cidadã americana. Ela serviu o exército americano. O meu filho é também americano. Nasceu aqui, né? Todo mundo já conhece o Pedro. E o que, que eu posso falar mais sobre os Estados Unidos? Eu acho que é uma grande diferença. É um país que dá oportunidade para qualquer pessoa que bem para cá. A pessoa estando aqui, legal ou ilegal, é, ele estando aqui dentro, então ela tem uma ajuda muito grande do governo agora com essa doença que está acontecendo gente a, o governo ele se preocupa com, com aqui com as pessoas que moram aqui né ah, é um país que dá é um país de oportunidade qualquer trabalho ah, tem países aí que um cara que trabalha na construção, ele é um cara que ah, é um meio discriminado aqui pelo contrário. Quem trabalha na construção aqui. Como que você trabalha? Eu trabalho em construção. Uh, você trabalha em construção Por quê? porque é, um, é valorizada, a mão de obra que é muito valorizada, tá? Então é um país que qualquer tipo de coisa que você trabalha, ele te dá a oportunidade é, de você ter uma vida melhor. Ah, basta trabalhar, gente. Então é um país que eu agradeço muito de ter um, gosto muito de morar aqui e é dois países que poderia ser igual, os Estados Unidos e o Brasil poderia ser igual. Se o Brasil, se alguns políticos do Brasil um, fizessem o que os políticos daqui fazem. fazem né? Ah, tem muito. Ai, ah, ah, gente, daria para me passar aqui o dia inteiro falando de coisas boas que acontecem aqui nos Estados Unidos. Mas então vamos para a sexta pergunta. Bom, gente, a sexta pergunta perguntando aqui. Qual foi a transformação que o YouTube fez na minha vida? O que, que o YouTube fez na minha vida? Ah, o YouTube fez na minha vida eu. Prestar mais atenção, assistir vários vídeos de amigos que têm canais e conhecer mais e fazer amizade. Fiz grandes amizades até agora e todos os vídeos que eu assisto do YouTube eu vou até o final e vou descobrindo coisas novas. O mundo inteiro, né? A gente está conectado no mundo inteiro com pessoas de vários países e a gente vai conhecendo cultura legal que o YouTube dá essa oportunidade para a gente de conhecer e mostrar também um pouco da gente para o mundo inteiro, né? De repente, agora mesmo, de repente, quem está me assistindo aí nesse momento pode estar tá no Japão, pode estar tá no Brasil, pode estar tá na Alemanha, pode estar tá na Inglaterra, pode estar tá em qualquer parte do mundo, né? De repente, algumas vão ficar me olhando e falar o que, que esse cara está falando e as pessoas do Brasil, hoje vão estar entendendo o que eu estou falando, né, gente? Então, o YouTube me transformou em procurar aprender mais porque você sempre aprende, quando você assiste um, um, um vídeo de alguém, você sempre aprende, cara, a gente sempre aprende alguma coisa, tem uns canais novos que cada vez que eu assisto, eu aprendo um pouquinho mais sobre a vida né, do Brasil, nas quebradas é, do Sertão com Carlinhos, esse cara é um cara exemplar, é um cara que tá chegando aí quase a mil, ele tá com 800 e pouco, e não era nem para ele estar falando nisso. Essa parte aqui é uma parte, eu dou uma pergunta que eu tenho que responder de novo. Mas então, é, servindo o Carlinhos de exemplo nas quebradas da Quebrada do Sertão, é um canal que você aprende tudo sobre aquela área dele ali. Então ele, ele, ele fala. Ele estava falando para mim, gente. Uh, Deixa que eu vou contar isso depois aí quando for falar sobre os canais, beleza? Então vamos para o próximo vídeo. <laughs> Bom, gente, a pergunta 7 sobre. falando sobre qual a dificuldade que eu tive no YouTube. Ah, encontrou dificuldade para divulgar meu canal. Bom, gente, como no começo de qualquer canal é, não é fácil, tive dificuldade. Eu não tive dificuldade ah, porque. Não é bem. Ah, como eu falo, gente, em termos de dificuldade. Eu peguei, ah, como eu já trabalho nessa área, gosto de fazer isso, então eu não tive dificuldade nenhuma em fazer isso. Mas a dificuldade, que de repente botar essa pergunta aqui, foi de conseguir novos amigos, né? Que eu não falo seguidores, eu falo novos amigos, igual a TV Chicão também fala, e alguma, algumas outras pessoas aí falar, e é verdade, né? A gente acaba fazendo os amigos. A evolução, a evolução que eu tive no YouTube, de aprender mais, a evolução que eu tive foi de ter mais paciência em ler e ver, tem pessoas com diferentes a, opiniões, aprendi a entender, né? Que cada pessoa tem uma opinião e às vezes você concorda e às vezes você não concorda, né? Tem muitas delas que eu não concordo do jeito que as pessoas escrevem não no meu canal até hoje graças a Deus nós estamos passamos já de mil não tenho nenhum comentário que ou fala alguma coisa mal do meu canal do meu não do nosso canal que é um canal para vocês né que estão aí me vendo para nós né que eu faço com, com muito prazer. Então no meu canal, graças a Deus ninguém nunca criticou, ninguém nunca falou, pelo contrário elogia e isso que foi me dando mais força para mim desenvolver o meu canal, o nosso canal e então tipo assim, mas tem outros canais aí que as pessoas falam mal, fala mal da voz do cara, ah, o cara tá ali mostrando um trabalho e a pessoa em vez de se não gostou gente, então não assiste, né? Então se assistiu é porque querendo ou não gosta. Então eu não sei por que isso, mas no, no nosso caso, uh, o YouTube que eu aprendi foi entender mais essas pessoas, analisar mais essas pessoas que comentam algumas coisas assim que às vezes é até engraçado, né? Fica xinga, briga, né? Mas graças a Deus até agora a gente só tem só comentários maravilhosos, perguntas que eu gosto de estar ali sempre respondendo, tiro meu tempo para responder. Então essa foi a pergunta Sede. E a divulgação do canal, bom gente, a divulgação do canal, eu acho que eu tenho que falar isso, eu acho que vai ser na outra pergunta que tem aqui, eu acho. Mas só um pouquinho para depois eu dou continuidade. Divulgar o meu canal, eu agradeço demais, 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 demais um monte de gente que eu vou falar daqui a pouco, na próxima pergunta, tá bom? Bom, gente, a oitava pergunta é sobre a live. Se eu encontrei alguns amigos. Gente, fiz muito amigo nessas lives. E o legal da... Quando eu tô assistindo e tô ali vendo a, a, uma live... A, lógico que é ao vivo, né? A live. A, e vejo as pessoas ali escrevendo. E pessoas que tá, que tá no meu canal, tá no nosso canal. Aí é bem legal que parece que a gente conhece hein? a maior parte. Ou melhor, não conheço ninguém pessoalmente. Ajudou muito? Ajudou muito, cara. A Ama Costura, a Teté... Ah, vamos vamos no, no comecinho vamos lá Zé Garçom da receita do Zé Garçom que na época era só o Mateuzinho Inspirantina, quando eu entrava na live dele cara ele cara é, é, eu eu falo o Zé Garçom para mim é meu irmão eu chamei de meu irmão então ele deu uma força muito grande ele, gente aqui é o canal família Guedes então eles falavam muito foi no comecinho né TV Chicão né o Chicão que é um grande amigo agora é amigo mesmo faz parte do meu clube do moto clube né ele a gente, a gente se fala todo dia. E, então começou assim, né? A TV Chicão falando da gente de vez em quando, até o próprio Chico Museu, né? que já está aí grande, já passou de um milhão de pessoas, a TV Cultural Chico Museu já falou sobre a gente. e Mas a verdade, a verdade mesmo, foi é, o Mateuzinho Esperantina, né? Que hoje é Receitas do Zé Garçom. Né, eles falavam muito, então ajudou muito. Sempre entrava ali uma galera aí, olhava, gostava e ficava. E fomos crescendo através desse pessoal. E aí sim, vem a Ama Costura. A Ama Costura, gente, para quem conhece, deve estar tá sorrindo aí, né? Quem conhece a Ama Costura, sabe que ela é maravilhosa. E eu tava... A gente... Nosso canal tava com 900... A gente tava, assim, quase chegando ao mil. E elas madrugadas da Ama Costura... É, para quem sabe é nas madrugadas. Então gente, ela junto com a tava na live da TT e aí elas começaram as duas cara conversar e falando bora gente vamos ali vamos ali fazer o, o canal família Guedes é, chegar um K e ficar a TT Santana e a uma costura elas começaram vamos gente vamos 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 a gente vai sair daqui só quando o canal família Guedes completar mil e elas conseguiram fazer o canal família Guedes é, ter mil amigos e agora a gente já passou já estão bem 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 mais gente ah, então é uma gratidão a todos vocês que estão aí do outro lado me vendo agradeço muito a Tete Tietê Santana e a uma Costura. E como eu falei no começo, né? E quem começou a dar essa força foi a TV Chicão com a Matheusinha Esperantina e as receitas do Zé Garçom agora. Eles são pessoas maravilhosas. Então, muito obrigado a todos vocês e vamos para a nona pergunta. Bom, a nona pergunta, a gente, está me perguntando, está perguntando para gente... Sobre o, sobre o nosso conteúdo, se a gente pretende atingir a todos os gêneros e idades ou se tem um público. Bom, ah, no nosso canal é para todo mundo: é para criança, é para família, é para solteiro, é para qualquer tipo de gente, né? Ah, não é qualquer tipo de gente. A Thalita fala que eu tenho que aprender a falar é, direito. Ah, mas vocês entenderam, é para todo mundo. Né? Nosso canal para todo mundo, é para mostrar aqui às vezes aqui dentro de casa, né, mostrar a nossa simplicidade, da nossa vida aqui em Nova York, é para mostrar agora estou é, é, mostrando muitos lixos, o lixo rico de Nova York, é uma pegada bem legal para mostrar para vocês o tanto que as pessoas jogam fora a coisa aqui porque compra agora no final do ano, principalmente agora Natal, as pessoas jogam muita coisa fora e é normal. É, não estou fazendo esses vídeos para falar ah, que somos melhores, aqui é melhor que é ali, não, eu só estou querendo mostrar para vocês como que um país que preocupa com o povo que vive nele a vida é bem melhor. Você tem essa oportunidade de comprar coisa, como ninguém compra porque é barato, você trabalha, você é valorizado, você recebe pelo seu suor derramado. E é valorizado esse suor nesse país que a gente mora, que é os Estados Unidos. Então ah, você pega uma, compra uma coisa. Não, é para que você ter duas coisas. Ah, tem, não, não é necessidade, né, gente? Então o que, que as pessoas fazem? Usam um ano, ou usam algum tempo, ou não gostam e joga fora, bota no lixo. Às vezes eles escrevem assim, tá bom de uso, às vezes não escreve. Mas então... É... Acho que essa pergunta. É, eu acho que eu já até saí da pergunta. Com <laughs> Então é para todo mundo. O nosso canal é para você que tá me vendo aí do outro lado. Nosso canal é para mostrar um pouco da nossa vida aqui para o mundo. Tá bom? Vamos para a décima pergunta. Desculpa. Depois, gente, eu vou fazer o seguinte: eu vou emendar. E eu e a tá conversando. Eu estou fazendo isso aqui sozinho. Ah, e vou emendar aí, eu e a Thalita, vai estar eu e a Thalita conversando, porque eu fico até mais à vontade de falar que sem a Thalita, um, que aí depois. Como é que fala? Não é que a Thalita me atrapalha, gente, é porque de repente eu ficaria até um pouco com vergonha. Eu acho que é isso, não sei. <laughs> Bom, gente, o número 10 é perguntando sobre, é, finalizando aqui, se eu, tenho, se eu quero homenagear alguém. Cara, o canal é um monte de gente, mas em primeiro lugar, uma pessoa que me deu uma força, não só no canal, mas uma pessoa que me dá força em tudo que eu faço, qualquer tipo de coisa que eu faço, ela tá pronta para me ajudar, ela tá ali, é minha parceira, claro que vocês já sabem, é minha esposa Talita. Então, a Thalita, ela é uma pessoa maravilhosa, gente, não só comigo, mas com todas as pessoas, é uma pessoa para quem a conhece, ah, é uma pessoa admirável, não é uma pessoa normal. Eu falo que a Talita não é normal pela sua bondade, pelo seu amor, pelo seu carinho ao próximo. É, eu falo que eu tenho que acordar todos de manhã cedo e dar graças a Deus de ter esposa que eu tenho. Ah, maravilhosa, o que ela vem, ela sabe? Essa pessoa assim, eu dou graças a Deus de Deus ter me presenteado não sou uma mulher uma mulher que me deu um filho e porque eu tenho uma filha de 28 anos a gente não tem contato né que ela ficou no Brasil e a gente acabou num como que eu falo a gente acabou não entrosando né e, e eu sinto muito falta ela conhece um pai um pai que que alguém criou para ela né? Então, ela tem os direitos dela de, de ficar. Eu não falo revoltada, mas ela, tipo ela não me dá atenção, entendeu? E, é até engraçado, mas, tipo assim, eu procurei, fiz tudo, tudo que vocês pensarem, gente, tudo que eu fiz, assim, vim pra cá, eu sempre falava, ligava pra ela. Eu tenho, assim, mais ou menos, gente, há mais de mil cartões, eu tenho, tá guardado, posso mostrar até um dia mostrando. Ah, podia até fazer um vídeo assim, conversando com ela. E eu sempre falei, Bruna, por que, que o papai tá aqui? Aí ela fala assim: ah, o papai está aí para me dar uma vida melhor. Quando eu vim para cá, vim para vi, é, visitar meu irmão e acabei ficando, né, aproveitando a oportunidade e hoje já me tornei um cidadão americano. Ah, então vamos as, homenagear outras pessoas, falar sobre outras pessoas. Em primeiro lugar, ama costura, né? É 10. Ela, para quem não conhece, é uma costura, vale a pena conhecer as lives dela, é maravilhosa, ela é engraçada, ela é super engraçada. E também gostaria de convidar vocês para ir nas, nas Quebradas do Sertão com Carlinhos Araújo. Gente, memoriza isso, se der para vocês ir lá, eu gostaria de agradecer já agora nas Quebradas do Sertão. É um cara, ele tem uma história maravilhosa que ainda eu quero convencer a ele a, a me fazer, eu, a mim fazer, desculpa aí, eu contar a história dele. Se ele deixar eu contar a história, eu converso com ele, fiz amizade, a gente tem no WhatsApp uma galerinha e eu converso com o Carlinhos muito separado. Ele mostra de uma forma ou, a área que ele mora, e o canal dele chama é, nas Quebradas do sertão procura aí que vale a pena e ele sabe tudo ele mostra tudo ele não só filma ele tem uma história é uma história bonita anteontem a gente estava conversando e ele falou para mim rapaz vai chover porque as formigas estão mudando de lugar aí eu fiquei pensando como formiga está mudando de lugar aí ele foi me explicar que dependendo do local onde que está, a chuva vai cair, vai fazer aquele buraco e vai destruir a casinha delas. Então elas mudam para uma área que é mais protegida. Eu nunca sabia que formiga entendia de, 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 de chuva. Então vale a pena. A Jumagama Gama tem uma história maravilhosa. Vale a pena conferir Jumagama. Eu não vou ficar demorando demais, não, porque senão vai demorar mais. Jumagama tem uma, um. Coleção de músicas antigas, ele toca, ele canta, é um cara de é energia positiva e ele mostra um pouco de São Paulo. A Desterro Diniz. Gente, Desterro Diniz, eu gostaria de convidar vocês também para ir conhecer o canal. Essa galera que eu tô falando é, tem canal, tá? Ela mostra um trabalho muito bacana, é demais, demais. Vale a pena, Desterro Diniz. Amo a costura, eu já falei. Canal do Jadilso Pinheiro. Jadilso Pinheiro ensina a gente. Que está aprendendo agora no YouTube a fazer mais, a aprender mais. Como é que faz isso? Ele ensina para gente, cara. O meu dedão quebrado de cair de moto. O ah, já, já Dias Pinheiro, ele ensina a gente a mexer no YouTube, é cheio de segredinhos. E ele mostra também um pouco da área onde que ele vive, né? No sertão. Então, que mais? TV Chicão, já falei, todo mundo conhece, convido a vocês também de conhecer TV Chicão. Para quem não conhece mais, TV Chicão, acho que todo mundo já conhece, né? É um, é um trabalho excelente. Receita do Zé Gasson, já falei. Mateuzinho Espirantinhos, já falei. O que mais que tem aqui? Ah, receita do Chicão, babá, não, Receita do Chicão, não. TV Chicão. TV Chicão, às vezes eu preciso até falar mais do TV Chicão. Ah, Mas não fala que a gente pegou uma amizade tão, tão legal. A mim, eu acho que até eu falo muito. Eu converso com o Chicão, fala: Chicão, olha isso aqui, olha isso aqui, aí eu boto no vídeo. Ah, essa galera que eu tô falando, gente, eu escolhi. Tem bastante gente. Ah, tem pessoas que, que não tem canal, igual ah, o Antônio. Eles é um, falam as coisas legal, bem bacana. Tem um monte de gente, a todos vocês aí que estão assistindo, que chegou até esse finalzinho, que foi uma conversa bem longa. Eu agradeço de coração a todos vocês, a você mesmo que está aí. Ah, o Ita não falou o meu nome ou coisa e tal, mas é para você mesmo, são para todos vocês o meu agradecimento. Muito obrigado a todo mundo que assiste o nosso canal que divulga, que espalha, que mostra, Fala, vai lá, olha o, o canal desse cara aí. Então, um beijo no coração para vocês, um, meu muito obrigado aqui do canal Família Guedes. Espero que vocês tenham gostado entender um pouquinho mais sobre a, a nossa vida. Depois eu vou gravar com a Talita, né? Vou deixar ela mais ela falando porque eu já falei aqui. então tá bom. Então espero que vocês gostem e tchau tchau, até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todo mundo. Tchau, do canal Família Guedes, hein?